Se você já acompanha a gente aqui no canal, ou se você acompanha outros canais que falam sobre carreira militar, você já está cansado de saber sobre os benefícios da carreira militar. Então você tem a possibilidade de ingressar já muito cedo em escola de formação, ter ali a sua estabilidade, ganhar para poder se formar, né? Para poder estudar, você tem uma formação completa, você tem diversas possibilidades e oportunidades aí ao longo da sua vida. Tudo parece ser... Maravilhoso, porém existem algumas coisas que ninguém te fala sobre a carreira militar, ou que poucas pessoas te falam sobre a carreira militar, principalmente sobre a formação. E aqui eu vou focar na formação da SpaceX e na AMAN. Quais são as coisas que ninguém te fala sobre a SpaceX e sobre a AMAN e que é muito importante que você entenda desde já para que você já possa se preparar. Música Antes de mais nada, mais um vídeo bisurado aqui para você no canal, né? Então já se inscreve no canal caso você não esteja inscrito, pelo amor de Deus, né? Já paga suas flexões aí, porque você tá bizonhando, e também já destrói o like aqui abaixo para você ajudar esse conteúdo a chegar a cada vez mais pessoas. Afinal de contas, esse vídeo aqui eu considero que é um dos mais importantes que eu vou fazer, porque ele tem como missão principal abrir os seus olhos para aquilo que você vai enfrentar lá na frente. O meu objetivo aqui não é de forma alguma denegrir as suas armadas, denegrir as Sexo, de mãe, nada disso, né? Logicamente, a gente quer aqui e o meu objetivo é que você se torne um melhor militar, um melhor cadete, um melhor oficial do que eu fui. Então, para isso é importante que você já entre na formação muito mais maduro, com a cabeça muito mais madura, de uma forma muito mais madura para encarar as coisas que você vai enfrentar lá na sua formação. Então esse é o objetivo desse vídeo aqui. E dentre as coisas, meu amigo, que você já tem que saber desde já e que poucas pessoas falam é que a formação militar não é tão linda, não é tão maravilhosa quanto você vê aí nas redes sociais, nos vídeos, nos filmes, nas séries, né? Na, nas imagens que você vê, cara, não é assim tão linda. É muito legal você ver uma imagem de uma formatura lá na mão, por exemplo. Porém, você não sabe o, quantos, o quanto aqueles cadetes eles treinaram, eles se esforçaram, eles se dedicaram para aquela formatura sair daquela forma. Você olha uma imagem de um campo, por exemplo, um vídeo de um campo, né, uma prova aspirante Mega, uma CESP, um campo lá do curso básico da MAN, e é muito maravilhoso você assistir isso sentadinho no seu quarto, no seu ar-condicionado, no seu ventilador, no seu celular, com a barriguinha cheia, sem sono, sem ninguém estar tá gritando com você. Porém, meu amigo, estar ali naquele momento é extremamente difícil. E eu sei que talvez você pense assim: que ah, eu sei que é difícil, né? Eu tô preparado para isso, mas você não tá. Vai por mim, você não tá, você só se prepara mesmo para essas coisas quando você tá lá na situação. Você só entende o quão difícil são essas coisas quando você tá lá na situação, quando você tá enfrentando, é lógico que tem como você se preparar de uma forma física e de uma forma psicológica para enfrentar essas coisas. Aqui no Elite Mil, a gente procura sempre trazer conteúdos nesse sentido, né, para que você se prepare psicologicamente para aquilo que você vai enfrentar lá na frente agora. Você só vai saber realmente o que é mesmo a dificuldade, que é você passar dias sem dormir, a dificuldade de uma marcha de 12, 16, 24 quilômetros, né? A dificuldade de carregar uma mochila por horas durante um dia, de dormir pouco, de ter restrição alimentar, de não poder fazer as coisas que você quer quando você Quer de passar cinco anos em regime de internato. Você só vai saber o quanto isso é difícil, o quão isso é difícil quando você estiver lá em É importante que você já tenha uma noção disso na sua cabeça e saiba que ninguém que está em uma formação militar gosta de estar em uma formação militar. Isso, meu amigo, é uma coisa que 99% dos cadetes não conseguem entender no momento. E eu não entendia isso quando eu era lá cadete. Eu não entendia que eu não um cadete ele não tem que gostar da sua formação. Não, agora é um processo que você precisa passar para atingir um objetivo maior. Então, muitos cadetes eles acabam pedindo desligamento porque eles não entendem que ele não tem que gostar da formação, ele não tem que gostar de acordar todo dia às 5h50 da manhã, ele não tem que gostar de ir pro campo, ele não tem que gostar de seguir ordem 24 horas por dia. Agora, isso faz parte do processo de amadurecimento, de crescimento, né? Onde o cadete vai se tornar um oficial do Exército Brasileiro. Então, a formação, a primeira coisa que eu quero que você entenda é que a formação, ela não é tão bonita quanto você imagina que ela é. E a segunda coisa que eu quero que você entenda é que você vai ter contato quando você entrar lá na SpaceX com pessoas totalmente diferentes de você. E talvez, agora que você é um candidato, você imagine que todo mundo que passa na SpaceX, por exemplo, é um cara padrão, é né? um cara que tem bons hábitos, é um cara que não tem vícios, por exemplo, e isso não é verdade. Entra todo tipo de gente lá na SpaceX. Vai ter aquele cara. Mais organizado, vai ter o um cara desorganizado, vai ter aquele cara mais tranquilo, vai ter aquele cara mais favelado, vai ter aquele cara que tem bons hábitos, que procura trazer e mostrar isso para as outras pessoas, e vai ter aquelas pessoas que têm hábitos ruins também. Eu lembro que na minha turma lá na SpaceX, esse cara, inclusive, ele foi é, desligado, eu acho que no terceiro ano da AMAN, porque ele foi pego portando droga, mas era um cara que tinha um monte de hábito ruim desde a SpaceX. Ele bebia pra caramba no final de semana, né? Fumava pra caramba, eu não sei se ele já usava droga desde a SpaceX, provavelmente sim. Né, acabou sendo expulso durante a formação na Amã, mas o fato é que todo tipo de pessoa você vai encontrar lá durante a formação na SP sex E aí, meu amigo, isso também, claro, na Amã. E aí, você tem que já ter uma cabeça um pouquinho madura de entender que você tem que sim se afastar de pessoas negativas também durante a sua formação. Eu não tinha muito essa noção quando eu estava lá na SP sex né? Até porque ninguém nunca tinha me falado isso. Né, eu nunca fui um cara de ter muitos amigos assim. Então, quando eu cheguei na SP sex em alguns momentos eu fui influenciado negativamente. Por algumas pessoas, sim, tá? Então é importante que você lembre disso que eu tô te falando e você se afaste de pessoas ruins, pessoas negativas e se aproxime daqueles cadetes, daqueles alunos que são bons, que têm bons hábitos, que estão procurando, por exemplo, se desenvolver durante a formação, tá? Estudar, é, se preparar fisicamente, se preparar para a instrução. Então, isso né ter bons hábitos durante a sua formação é fundamental e não se deixar influenciar por aqueles alunos, por aqueles cadetes que têm uma índole ali duvidosa, né? Afinal de contas, pessoal não ache que um aluno, um cadete ou que um militar ele é perfeito não o exército ele é reflexo da sua sociedade muitas coisas mudam sim durante a sua formação porém a formação ela não é um algo mágico que vai mudar uma pessoa da do zero pro dez não se você chega na formação militar já com um monte de coisa errada na sua vida já com um monte de vício errado na sua vida já com um monte de hábito errado é muito pouco provável que a formação te mude ao ponto de você virar outra pessoa então o, as forças armadas são um reflexo da Sociedade. E lembre-se, lá dentro você vai encontrar pessoas que não merecem que você siga elas, que não merecem que você se deixe influenciar por elas. Lembre-se disso para que você evite vários problemas aí durante a sua formação. E ainda com relação à influência, uma coisa que talvez você não saiba, que talvez ninguém nunca tenha te falado e eu só descobri isso, cara, depois de muito tempo na minha formação e isso poderia ter me ajudado muito, é que nem sempre os seus instrutores serão bons exemplos a serem seguidos, tá? É, talvez você imagine que para ser um instrutor de uma escola de formação militar, né? o militar ele tem que ser de uma índole ali né? inabalável, ele tem que ser um cara alto padrão e isso até certo ponto é verdade sim existe um crivo, né? existe uma seleção muito forte ali para levar militares oficiais né? no caso da, da formação da, SpaceX, da, AMAN, pra da, da SpaceX e da AMAN, para serem instrutores da Spexex e da AMAN Principalmente. Porém, esse crivo ali não é perfeito, assim como nada é perfeito. Né? Esse crivo também apresenta falhas muitas vezes. E sim, eu já vi, eu já presenciei instrutores que você olhava assim e o cara muitas vezes passava um exemplo negativo, falava coisas ruins e fazia coisas ruins na frente dos seus cadetes, na frente dos seus alunos. E isso, para um aluno em formação que vê um instrutor com uma referência absurda, isso causa, causa uma consequência. Muito negativo. Um exemplo que eu posso te dar aqui, né? Eu lembro que quando eu era aluno da SPSEX, tinha a confraternização lá no final do ano entre os alunos, né? Entre os alunos, os, os é, é, e os instrutores também participavam. E eu lembro que a gente, né, como aluno, a gente se espelhava muito nos nossos instrutores. E eu lembro que um dos meus instrutores, né, ele era comandante de um outro pelotão e ele levou duas garotas de programa. Para participar lá da, da confraternização, como se fossem namoradas dele. Né? e aí a gente observava aquilo e a gente meio que admirava né, o tenente, ó oh, o tenente tá com duas gostosona aí, né? trouxe duas mulheres aí Pô, que, que foda, o cara é foda, só que cara com o amadurecimento, com o crescimento né? quando eu comecei a perceber que o subordinado ele segue e ele imita o que o superior faz muitas vezes na vida, eu vi que cara, que merda que aquele instrutor fez né cara Por quê? porque, porque o, que, o, que que ele, o que que passa na cabeça de um cara que já é tenente, quase capitão, fazer um negócio desse, trazer esse Tipo de mentalidade de influência para um garoto de 19, 20 anos de idade estar tá ali é, durante a sua formação. E isso é um exemplo que a gente via na nossa inocência, né? Como porra, que foda, que tenente foda, mas que na verdade, se a gente for analisar as consequências disso, isso é uma merda, né? Isso é uma influência muito negativa para um cadete. né? Eu lembro, por exemplo, que tinha um outro, um outro tenente que falava coisas absurdas sobre a educação financeira, que falava que o cadete podia se endividar, que, que não, que, porra, ele ia ter um salário depois que ele podia pegar empréstimo para gastar ou seja esse tipo de coisa sim acontece é uma exceção a imensa maioria dos instrutores que eu tive durante a minha formação são caras muito fodas que passavam a influenciar que que procuravam influenciar a gente muito positivamente agora existem as exceções negativas tá? E eu sei que ninguém nunca te falou isso tá é, eu, sei, eu nunca vi ninguém falando isso com essa sinceridade mas Existe. E outra coisa, ninguém é perfeito, né? Eu sei que eu, por exemplo, como um tenente, nem sempre passei um exemplo positivo para os meus subordinados. Em muitos momentos, com certeza, eu passei exemplos negativos, porque eu não sou uma pessoa perfeita. Tá? Assim como você também não é. Mas é importante que desde já você entenda isso para que você já se prepare para essa situação. E aproveitando que eu falei do tenente que falava sobre educação financeira, né? Existe uma grande chance de você sair da sua formação na mana né, se formar lá depois de cinco anos, de você sair. E Extremamente endividado. Esse foi o meu caso, esse foi o caso de diversos outros cadetes que se formaram comigo, por diversos motivos. Primeiro, porque a gente não tem uma cultura, né, durante a formação de é, procurar passar para o cadete uma educação financeira. Hoje em dia é muito mais fácil o cadete procurar na internet, né, procurar de repente até fazer um curso livre ali, nos seus horários livres, sobre educação financeira. Ele já tem uma mentalidade ali mais desenvolvida, só que na minha época, ali, né, no período de 2010 a 2014, isso não era muito comum. Então, muito os cadetes e eu sou fui um deles né se endividam, pegam empréstimos para comprar carro para gastar dinheiro com, com besteira isso tem muita relação com a pressão com a ansiedade que a gente vive né são cinco anos em regime de internato a gente passa cinco anos sofrendo sonhando pensando com a nossa formação né então todo momento que o cadete ele pode ter ali toda oportunidade que ele tem ali de extravasar um pouco e aí pegar um empréstimo para gastar com algo que você quer é um desses momentos né ele aproveita então procure desde já né é ter acesso à educação financeira, entender o que é que você pode, o que é que você não pode, o que é que você deve, o que é que você não deve fazer com o seu dinheiro, como que você trata o seu dinheiro de, de uma forma construtiva, como que você cria uma reserva de emergência, onde você pode colocar seu dinheiro, como que você pode gastar o seu dinheiro sem ter culpa, né, que qual, qual percentual do seu dinheiro que você pode gastar, né, nesse sentido. Então, procure ter acesso a esse tipo de, de informação e já comece até essa mentalidade desde o começo da sua formação porque isso vai te evitar muitos muitos problemas durante a sua carreira e ainda sobre isso né sobre o fato de muitos cadetes procurarem válvulas de escape muitos cadetes eles extravasam nos finais de semana em festa em álcool infelizmente em drogas, alguns cadetes eles têm envolvimento com droga. Na maioria dos casos, eles, quando isso é descoberto, né? Quando normalmente é quando um cadete mesmo vai lá e fala para os instrutores que isso aconteceu, esse cadete ele é expulso, é punido, é, isso é investigado e tudo mais. Só que, principalmente com o álcool, cara, existem muitos cadetes, e eu, mais uma vez, levanto a mão aqui, né? Em alguns momentos da minha formação, onde eu passava por muita dificuldade né, psicológica de lidar com ansiedade, de lidar com a formação, de lidar com problemas pessoais, eu, final de semana. Né, até durante a semana mesmo, nas liberações, ia para bar, enchia a cara. Né, e isso não é nada, nada construtivo. Né, isso não é nada bom pra sua carreira. Isso não é nada bom pra sua formação. Tá? Então, já saiba disso desde já. Por mais que você, por exemplo, seja um cara que... Ah, eu não beba, eu nunca bebi. Cara, mas mais uma vez, quando você entrar na formação, você vai ter contato com outras, outras pessoas. Né? Vai ter cadete lá, aluno, que o cara já é acostumado a beber. Né, de repente, ele vai te influenciar. Ele vai te chamar para ir, né? Eu lembro, teve um cara da minha turma, né? Não, não vou dar muito detalhe de quem é esse cara, né? Mas, é, porque eu não quero que de forma alguma que ele seja reconhecido. Mas esse cara, ele teve um problema gravíssimo durante a formação, né? E ele nunca tinha bebido na, na, quando ele chegou na Especial. Tipo, ele, ele, ele era aquele cara de igreja, né? Que chegou lá na SpaceX, tranquilão. E o cara teve problemas seríssimos, muito sérios mesmo com é, álcool durante a sua formação, tá bom? Então isso acontece, entenda. São cinco anos de formação. Lembra que eu falei no começo que a formação ela é muito mais difícil do que você pode imaginar? Sim. Então você vai passar por, por momentos de depressão, de ansiedade, né? talvez não a depressão doença, né? Mas de momentos depressivos, ansiedade, muita pressão e muitas vezes, se você não tiver uma boa base, se você não tiver com quem conversar, se você não tiver uma outra válvula de escape mais saudável, você pode é, partir para essas válvulas de escape aí que não são muito legais. Tá, Thiago, mas qual a solução para isso, né? Eu não sou nenhum gênio aqui, nenhum ser perfeito, mas eu penso em algumas coisas que podem te ajudar desde já. E uma delas é a seguinte: já saiba disso, já saiba que isso vai acontecer, porque quando você entende que algo vai acontecer no futuro, que você vai passar por algo no futuro, que você vai se expor a certas situações no futuro, você já consegue se prevenir. Então você aí que está estudando para carreira militar, já entenda que, ah, beleza, quando eu for cadete, eu vou ter que cuidar do meu Dinheiro, eu vou ter que cuidar com as pessoas que eu me envolvo, porque vai ter gente de toda forma, eu vou ter que filtrar aquilo que os meus instrutores falam pra mim, né? Eu vou ter que eu já tenho que entender que tem que o instrutor não é um ser perfeito, né? Eu já tenho que entender que é importante que eu procure boas válvulas de escape aqui pra fugir dessa dessa bolha, né? Dessa pressão de toda a formação, tá? Então você já entendendo isso desde já, você já pode se preparar pra isso. Então isso é uma primeira coisa que você pode fazer. E a segunda coisa é já, desde agora, criar bons hábitos na sua. Vida: Dois hábitos que eu recomendo que você crie desde já: praticar atividade física e o hábito da leitura. Um terceiro hábito também, que é muito importante, cara, é você praticar a sua religião. Então, se você já tem uma religião, se você já é de uma igreja, se você já, já pratica alguma religião, cara. Isso durante a sua formação vai fazer toda a diferença. Eu lembro que, em muitos momentos em que eu fiquei muito mal durante a minha formação, outros caras da minha turma me chamavam, ah, vamos lá para reunião é, é, espírita, vamos lá para missa, vamos lá para o culto evangélico. E eu nunca fui né? durante a minha formação, eu só ia para reuniões religiosas quando era obrigado. né? E eu podia ter ido, eu podia ter me envolvido nesse tipo de coisa, e isso poderia ter me ajudado muito nos momentos difíceis que eu passei. Já compartilhei com você aqui no meu último ano da AMAN, foi o pior ano da minha formação para mim, tá? Então pratica a sua religião, leia, procure ler bons livros, procure adquirir bons hábitos e levar esses hábitos para sua formação, porque isso vai ser uma boa barreira para você não cair aí em depressão e ansiedade, né? Para você se proteger nesses momentos difíceis. E a terceira coisa que você pode fazer é procurar boas referências para a sua vida, né? Enquanto você estiver lá na sua formação, E referências essas que estejam fora do quartel, fora da SPX, fora da man. Como que você pode fazer isso? Através da internet. Talvez você já faça isso. É Aí na sua vida, talvez já seja algo comum aí para você. para mim, lá na época era algo impossível, né? Porque a gente não tinha smartphone, a gente não tinha rede social quando tava na formação, então a gente vivia mesmo naquela bolha na formação. A gente não tinha, por exemplo, a oportunidade de participar de uma live à noite, de entrar em uma comunidade online e participar de um grupo de pessoas fora do quartel. Então talvez isso fizesse com que a nossa formação ela fosse muito mais é, dentro de uma bolha mesmo, ela fosse muito mais sugada psicologicamente. Então faça isso. Isso procure referências, pessoas que tragam boas coisas aí para sua mente, para sua vida, que estejam fora do quartel, que estejam fora da sua formação. Isso vai te trazer muitos benefícios, vai te fazer muito bem psicologicamente. Agora, isso pode te fazer mal também, né? Se você procurar referências negativas, se você procurar coisas ruins, né? Então eu tô falando aqui para você buscar coisas boas que vão agregar aí na sua vida durante a sua formação. Uma última coisa que você pode e deve fazer, e eu não fazia muito, aliás, eu não faço muito até hoje, né, é procurar conversar sobre os seus problemas e se for o caso procurar ajuda, né, durante a sua formação na Sex e também lá na Aman, Você vai ter acesso a um sessão que se chama sessão psicopedagógica e essa sessão tem militares lá psicólogos né, civis também que eles estão eles têm essa missão de ajudar psicologicamente o cadeirante de informação, né de orientar ele de trazer uma palavra de trazer uma orientação até um tratamento mesmo se for necessário e a gente tinha muito preconceito né de procurar essa sessão e muitas vezes eu precisei é, procurar ajuda só que eu não procurei essa ajuda porque eu tinha esse tipo de preconceito né de que quem ia para a sessão psicopedagógica psicopedag que era fraco, né? É porque tinha algum problema mental, né? Então assim, cara, se você precisar de ajuda Procure ajuda, não fique com esse, com essa coisa aí de que ah, não vou, eu sou brabão, não faça isso, tá? Procure também se comunicar com a sua família, com seus amigos de verdade, da formação, fora da formação também. Uma coisa legal é que você não precisa perder tanto contato com seus amigos, né? Hoje em dia você consegue manter contato com seus amigos aí através das redes sociais, algo que pra gente na época era impossível, né? A gente meio que abandonava a nossa vida e ia para a formação. Então hoje você, nesse sentido, tá? talvez seja muito mais fácil aí isso de Diminua a carga psicológica que você tem aí. Mas quando for necessário, procure ajuda, procure ajuda, porque isso aí vai ser muito benéfico para você, vai ser construtivo no curto, no médio e no longo prazo, você vai se tornar uma pessoa melhor fazendo isso. Então são essas aqui as coisas que ninguém, eu nunca vi ninguém falando na internet sobre a SpaceX, sobre a Man. Algumas dessas coisas possivelmente se aplicam também a outras escolas de formação, né? Eu procurei não falar sobre outras escolas de formação, afinal de contas, eu me formei na e na MAN. Né? Então eu procuro falar essas coisas mais é, é, cabeludas, né? essas coisas mais é, é, que podem dar mais margem para alguém falar que ah, que não, eu procuro falar mais sobre aquilo que eu conheço, né, sobre a SpaceX e sobre a mãe. Mas eu acho que algumas dessas coisas se aplicam também para outras escolas de formação. E de coração eu espero que esse conteúdo aqui tenha servido para você, para você se tornar uma pessoa melhor e principalmente para você se preparar aí para o que você vai encarar lá na frente, tá bom? Então Espero ter ajudado. Se você gostou, destrói o like aqui, compartilha esse conteúdo com mais pessoas e eu te vejo no próximo vídeo. Um grande abraço, fé na missão, tchau, tchau.